dia, né? Hoje tá um pouquinho mais frio, né? Mas estamos aí, né? Nós vamos começar com português, lá na página 23, tá? Vocês podem pegar português lá na página 23, mas que nós vamos iniciar com português. Tudo bem? Que tá escrito lá, S, X e Z, com o som do Z. Tá? Dê uma olhadinha lá, abram lá a página de português, tudo bem? Né? Bom dia. Enquanto vocês vão abrindo, a prof vai falar com vocês aqui. Pessoal, a prof tá na escola hoje, né? Então não esqueçam de pedir pro pai, pro responsável, vir buscar o simulado. A princípio veio 2 pessoas já buscar aqui. Foi a mãe do Davi Vaz, né? E a mãe do Matias. Foram as mães que vieram agora cedo pegar o simulado, tá bom? Página 23, tá? Então a prof vai estar de tarde aqui na escola também, tá bom? Então podem vir buscar o simulado. Qualquer dúvida a gente vai conversando. Se não puder hoje, pode vir amanhã, tá? O prof tá aqui. Todos os dias não, mas quinta e sexta eu vou estar de tarde aqui também na escola, tá bom? Daí pode vir aqui. Vamos começar lá, galera? Né? Espero que vocês tenham passado um feriado ótimo, tenham descansado bastante, brincado bastante, né? Se tiverem dúvida da aula de ontem, já tá postada a aula de ontem, tá no Class, tá no Liars, postei lá no grupo também, tá? Então qualquer dúvida que vocês tenham, pode ir perguntando pra prof, se vocês não entenderam, tá bom? Então vamos começar lá. Lá na página 23, ele vai trazer pra gente o S, o X e o Z, com o som do Z, tá? Aí a prof vai ler para vocês aqui, tá? Na hora de escrever uma palavra com o som do Z, podemos ter dúvidas sobre qual letra usar, se o S, o X ou o Z, pois todas elas podem ter o som do Z. E é isso que nós vamos estudar agora. Aí tá lá. Leia um trecho do relato pessoal da escritora Tatiana Belink. Lembra que relato pessoal é alguma coisa que aconteceu com a pessoa e ela está contando um fato que aconteceu naquele determinado dia. Não é um diário, tá bom? Ela só está contando o que aconteceu naquele dia com ela, tá? A prof vai ler para vocês aqui, tá bom? Comecei a ler com 4 anos no máximo, sozinha, lendo mesmo. Porque antes disso, eu tinha uma estante no meu quarto, desde sempre, desde que nasci. Aliás, hoje sou a vovó dos livros e dou um livro já quando nasce. Meu primeiro presente é um livro para a mamãe começar a estante. A vovó dos livros quer assim. Para mim, não existia brinquedo melhor que livro, até hoje. Meus primeiros livros eram de poesia, poemas. Meu pai lia para mim, desde sempre, né? Então vejam lá. Na letra A, ele traz pra gente assim: com quantos anos a escritora começou a ler? Alguém sabe responder? 4. Muito bem, então respondam lá. Com 4 anos. Coloquem lá, 4 anos. Página 23. Letra A, 4 anos. Tá? Página 23, na letra A, com 4 anos. Eu escrevi lá no chat, tá? Na letra B, para a escritora, qual é o melhor brinquedo? Qual que é o melhor brinquedo? Os livros. Muito bem. Pode escrever lá. Que página, prof? Página 23. Na letra C lá, ele está pedindo para a gente reler palavras retiradas do texto. A prof vai ler: sozinha, presente, poesia e existia.
O som das letras destacadas na palavra acima é diferente ou igual? É diferente ou igual, galera? Igual, porque eles têm o mesmo som, o som do Z. Então, vocês têm que marcar o X lá, ó, no igual, porque o som é o mesmo quando a gente lê, certo? Tranquilo? Todo mundo conseguiu fazer? Prof. Oi. Sim. Ali, eu não entendi. Qual, amor, que você não entendeu? A C. A C? Ó, a prof vai ler pra você. Ele tá pedindo pra gente ler, ó. Sozinha, presente, poesia e existia. Eles não têm o mesmo som? Não parece que a gente tá usando a palavrinha Z ali? A letrinha Z? Não parece? Tá travando, galera? Tá travando? Não tá. Não tá. Tá travando. Não fica. Pessoal, agora vocês estão me ouvindo bem? Pra mim não tá. Tá. Lá na letra C, ele pede pra gente ler sozinha, presente, poesia e existir. Aí ele tá perguntando pra gente se tem o mesmo som quando a gente lê. E sim, eles têm o mesmo som. A gente não consegue ver que o som é diferente. Então, a gente consegue ver que a letrinha Z ali está bem presente, certo? Então, vocês vão colocar lá que o som é igual. Tudo bem? Lá na letra D, ele está trazendo pra gente que é assim, as letras destacadas têm som de qual letra? Qual letra que ela tem o som pra gente? De Z. Então, vocês vão colocar da letra Z. Vocês vão colocar assim lá, da letra Z, tá? Da letra Z. Certo? Virando a página, lá na página 24, ele vai trazer pra gente aqui em cima, ó. Vejam lá. A letra Z possui o som do Z quando aparece no início ou no meio da palavra, como zebra e sozinha. Então, no início e no meio da palavra tem o som da letra Z. A letra S possui o som do Z quando aparece entre as vogais. Então, quando aparecer entre vogais, ela vai ter o som do Z, certo? Quais são as vogais? A, E, I, O, U. Então, quando aparecer entre vogais, por exemplo, vai ter o som do Z, como presente e poesia. A letra X pode apresentar o som do Z quando aparecer entre vogais, tá? Quando aparece entre as vogais. Então, a letra X pode apresentar o som do Z quando ela aparece entre vogais, como existia. Tudo bem? Certo? Davi? Olhem lá então. Ele vai... não é você, amor. É o Davi que tá com a câmera ligada pra mim. Vejam lá. Observe as capas do livro a seguir. Ele vai trazer lá o primeiro livro, Coisas Importantes, Quanto Vale a Amizade e o Livro dos Exageros. Agora, lá no quadro, aqui ó, nesse quadro aqui, eles pedem para você lá, escreva nos quadros abaixo as palavras do título acima, em que a letra S, X e Z possui o som do Z. Então vejam lá.
Olhem lá de novo. A gente vai colocar palavras que aparecem com o som do Z. Então, vocês vão escrever lá. Coisas, amizade e exageros, tá? A prof vai colocar aqui escrito coisas, amizade e exagero. Vocês vão escrever isso lá no quadrinho aqui, tá? O que o prof colocou no chat. Então, coisas, amizade e exageros. Certo? Certo? Não tá certo? Entenderam? Não entenderam? Pessoal, fale comigo. Deem um ok. Já fiz tudo. Mentira. Sem dúvidas? Não. Então tá bom. Podemos ir para o número 2? Ui, esperar passar o caminhão que tá fazendo barulho. Oi, tia, que página? Página 24, amor, de português. Então vejam lá. Número 2. Completa as palavras abaixo com S, X ou Z. Então vejam lá. Letra A. Meu vizinho é militar do Exército Brasileiro. Meu vizinho é com S ou com Z? Z. Com Z, muito bem. E exército? Com S, X ou Z? X, muito bem. E brasileiro? Com S. A prof vai colocar lá. Coloquei lá no chat. Então, o primeiro vai ser vizinho com Z, exército com X e brasileiro com S. Certo? Letra B. Posso ir para a letra B? Posso? Então tá. Há exatamente 13 vasos em meu jardim. Exatamente. Com S, com X ou com Z? É S? Z. Exatamente. É X. Tia, tem uma dúvida. Oi. Tia, qual que é mesmo pra colocar da letra 1 no último? Na letra A lá, amor? Não, a letra 1, do 1. A do 1, você vai colocar coisas, amizade e exagero. Tia, qual que é a página? Não. Página Tia, 24. eu tô com uma dúvida e também que o Matias não conseguiu entrar na aula, eu vou gravar e vou mandar pra ele, tá? A aula está sendo gravada, amor. A prof sempre grava as aulas e deixa disponível. Tá bom? Tá. Sem problema. Qual que é a página? Tá, lembrando que o chat, gente, é para nós falarmos na aula, tá? Qual que é a página, prof? Página 24. Então, a letra A ficou assim. Deixa só a prof. A letra A ficou... Peraí. O professor vai copiar e colar ali. A letra A, lá da número 2, ficou assim, tá? Vizinho com Z, exército com X e brasileiro com a letra S. A letra B, exatamente, é com X, com S ou com Z? X. Com X. E 13? Com Z, muito bem. E vaso? Vaso é com S, com X, com Z? Com S, muito bem. Então ficou lá. A exatamente com X, 13 com Z,
A exatamente com X, 13 com Z, vasos com S em meu jardim. Certo? Letra C. O zelador. Zelador com S, com X, com S, com Z? Com Z, muito bem. O zelador da escola está exibido. Exibido com S, X, muito bem. Com a blusa nova dele. Blusa com S, com X ou com Z? Com S, muito bem. Então vejam lá. Na letra C ficou o zelador com Z da escola está exibido com X, com a blusa, aqui o S, a nova dele. Certo? Oi. Eu tô falando uma coisa. Pode. Tá vendo o livro do exagero? Tá vendo que o carro tá indo pra frente? O cabelo do cara que vai cabeça pra fora, ele tá indo pro vento pro outro lado. É, colocou a cabeça... É verdade, amor. O livro dos exageros, né? Por isso o nome, ó, veja lá. Viram a capa? Um pouco bugado. Deu um bug aí, né? Vamos lá para a letra D. Existe é com S, com X, com Z? X, muito bem. Existe um pássaro que tem uma parte da asa com S, com X ou com Z? S, X ou Z? Não entendi. Com S, muito bem. Parte da asa azul. Azul com S, X ou Z? Com Z, muito bem, gente. Vejam lá. Então ficou. Existe com X um pássaro que tem uma parte da asa com S, azul com Z. Certo? Tranquilo? Difícil? Página 24, amor. Alguém tem alguma pergunta? Alguma dúvida? Não. Tá certo? Oi? Vai, tia. Peraí, oi? Até que página que a gente vai? É em português, amor? Em português? Em português, agora eu vou falar a tarefa para vocês. A tarefa... Opa, peraí. A tarefa que vocês vão fazer é da página 20... Oi. Vamos. Diga. Não, na página 25. É, a prof vai falar lá na página 25, vocês vão fazer de tarefa esse aqui. Amanhã a gente tem português. Amanhã a gente já vai corrigir isso aqui e vai dar continuidade, certo? Certo? Eu não sei se estão me escutando ou não. Sim. Ah, tá. Então, essa aqui vai ser a nossa tarefa. Amanhã a gente já corrige. Amanhã a gente só tem português, tá? Aí nós vamos continuar lá. Tudo bem? Que página que é? 28 a tarefa? Página 25. Ah, tá. Oi. Eu não entendi a letra. O professor da escola está? Cortou, amor, o que você falou pra mim. A letra C, eu não entendi. Aquela funcionadora está da escola. A letra C, a prof volta lá. O zelador com Z.
certo? Da escola está exibido com X. Tá bom. Com a blusa com S. Nova dele. Certo? Certo. Letra D lá, amor. Existe com X um pássaro que tem uma parte da asa com S, azul com Z. Certo? Tá bom. Pegou, amor? Sim. Então tá. Vocês estão em qual página? Eu só tava voltando, amor, que ele se perdeu ali. Tarefa da página 25, tá? Tá. Página 25. Lembrando que quem está com atividade atrasada, por favor, me enviem, tá? Não deixe para enviar lá em dezembro, porque daí vocês vão ficar tudo perdido e aí não sabem o que tem que fazer. Então, vamos enviando, tá bom? Certo? E daí não vai ganhar o iPhone do Papai Noel? É, tipo isso, né, gente? Tipo isso, né? Então, assim, vamos se organizando para fazer. Alguém falou aí que eu não... Pessoal, Que eu já enviei tudo, né, tia? quem me enviou tudo? Que não aparece o nome pra mim. Quem falou? É que eu enviei lá pelo WhatsApp. Ah, o João sim. Tá? Pessoal, 5 minutinhos de intervalo aí, tá bom? Daí a gente vai pra história, certo?